Neste vídeo, vamos fazer a troca dos Ventures. Aqui eu tenho os Ventures 26, fabricação nossa, e a gente vai ter que tirar esse que está ali dentro e fazer a troca. Para fazer essa troca, a gente precisa tirar as bases, porque ele tem que descer. E ainda tem uma questão que esses carburadores aqui são recondicionados. Eu vou fazer a desmontagem. E aí eu vou mostrando para vocês aí as particularidades de um carburador recondicionado. Já está sem as borboletas, isso já de certa forma é bom. Só que poderiam ter tirado aqui, mas não fizeram. Vamos ver giclagem. Então é isso aí. É o que a gente vai fazer agora. A desmontagem, ela é bem simples, porque não tem muito o que você fazer, a não ser soltar esses parafusinhos aqui. Uma coisa que é um pouco ilusória é você comprar um produto recondicionado na internet e achar que ele já vem regulado, que ele já vem pronto, é só colocar no carro. Tem muito vídeo na internet que ele é muito de ficção. E aí você acha que você vai comprar e só vai colocar no carro e vai dar certo. E isso não é bem assim que funciona na prática. Então, às vezes não é raro de cliente dizer pra gente assim: nossa, mas eu achei que era só colocar, só montar. Por exemplo, essa tampa, ela é uma tampa da boia 121. Vai vendo. O injetor, ele não tá bem fixo aqui. Isso aqui, para cair dentro do motor, é fácil. Uma outra coisa. Aqui tem um óleo, porque tem que ter, senão acaba dando problema. Olha o estado que vem. Isso é recondicionado. A boia é essa daqui. Aqui já veio com o DR 130. E o principal, não consigo ver. 55 aqui e 130 no DR. DR 130, lenta 55. Estou curioso para saber o que tem de principal. 117 de principal. Acho que não vai dar para ver. Mas não vai dar para ver. Mas temos aqui um 117 de principal. ,130 de ar e 55 de marcha lenta. Você acredita que isso aqui vai dar certo? Não tem nem como. Não tem nenhum tubo pitô para poder enriquecer o principal. Tá sem nada. E isto que eu falo, comprar pela internet é legal, porque, por exemplo, o corpo
veio bom, tá? O corpo veio bom, só que a giclagem já veio errada, então já não vai dar certo para funcionar. Se você quisesse colocar isso aqui direto no carro de uma vez, sem chance. Ó, o parafuso que usaram aqui. Faz o que daí? Tem certas coisas que é complicado. Aí usaram esse parafuso. E aqui não fizeram o travamento. Isso aqui pode soltar e cair dentro do motor. É bem complicado. Uma outra coisa, os furos de progressão aqui pelo menos fizeram certo. Tá bem bacana. Mas a giclagem já está totalmente errada. Provavelmente o que acontece? Para quem comprou isso aqui, pagou só somente os corpos. E aqui tem um Venturi 22. E o Lenta 55. Isso aqui é uma giclagem que, no meu entender, não funciona. Mas os corpos, eles vêm bom. Vai precisar fazer um retrabalho, um ajuste. Isto é óbvio. Para a gente poder conseguir colocar aqui os Venturis 26. E vai ter que trocar essa giclagem, que não dá aqui. Mas os corpos são bem bons. Você vê que tem bastante parede aqui. A base também tem bastante parede. É uma carcaça bem legal. Mas também para por aí. Essa tampa, eu não sei se a gente vai montar ela ou a gente vai colocar uma outra maior. Uma coisa que, para quem está querendo mexer com carburador, uma coisa que você precisa prestar muita atenção é isso aqui, ó. Se você, aí é onde que eu falo nos vídeos do tato. Se você tem tato, beleza. Se você não tem, você vai ter que aprender a ter. Mas, por exemplo, se você sente que é como se fosse uma resistência aqui, ó. Isso aqui já é uma agulha que provavelmente vai dar problema. Ela está muito dura. Ela vai, certo? Só que ela está muito dura. E aqui, ó, essa boia aqui, ela é muito leve. Então, o que acaba acontecendo? A hora que você faz pressão aqui, ela não fecha. Apesar de que ela está caindo, que às vezes ela enrosca, mas ela está caindo, só que não é legal não. Isso aqui provavelmente vai ficar vazando lá no carburador e aí vai te trazer problema. O injetor colocado aqui é o 60. Então essas são algumas das particularidades do carburador comprado pela internet, tá bom? Sem falar que aqui não temos folgas. As folgas no carburador, quando você tiver aí na sua casa aí, ou você for querer fazer isso aqui sozinho, funciona assim, ó. Essa folga, ela tem que ter, tá bom? Essa folga aqui ela tem que ter e é normal. O que não pode ter é essa folga aqui, ó.
tá? Uma folga assim. Você pega por aqui e faz isso aqui, ó. Então essa folga ela não pode ter. Aqui também, você pode pegar aqui assim, ó, com a borboleta aberta e fazer isso. E fazer isso. Não pode ter folgas. Só que isso aqui tem que ter, porque senão o carburador vai ficar travado. Que a hora que você abre, é normal ele ir para frente. Por exemplo, ali você vai abrir, ele vai fazer isso. Ou seja, ele vai fazer um caminho assim e vai fechar. Ele vai fazer isso. É normal. Tá bom? Então, pelo menos embuchado aqui tá. Eu só tô um pouco em desacordo com os parafusos usados aqui, mas também não é nada de problema. A única questão é que é mais uma interferência para o ar passar. Esse outro que está aqui, eu vou abrir ele também e vamos ver o que tem dentro. Agora aqui, pelo jeito, ele simplesmente pega lá as carcaças, escolhe a melhor e vida que segue. Tá um pouco para fora isso daqui. Essa daqui, ela já está um pouco mais mole do que aquela. E é a mesma coisa, já está tirados do jeito que a gente gosta. Tá tirado tudo aí na tampa. Essa junta é a pior que existe. Muito fina. O que que acontece? Se você não tiver aqui uma planicidade aqui 100%, isso aqui é só para dar problema. Então a gente já usa uma mais grossa para facilitar. Não que vai evitar. Mas a ideia é evitar. Por isso que a gente acaba comprando dessa aqui. Da marca Frag. Não que eu estou fazendo propaganda, mas ela é um pouco mais grossa. Então se você tiver algum problema, você consegue contornar. O correto é fazer a plana, mas só que tem uma questão. Se você começa a planar muito, isso aqui já fica fino. Aqui também. A base. E isso vai te deixando você com a vida mais curta do seu carburador. Para variar, aqui está faltando uma trava, que é igual a essa daqui, que segura o Venturi. Aí se não tem a trava, isso aqui desce e trava aqui na borboleta, e aí você tem um problema. Faz parte. Uma outra coisa que eu percebi aqui também, esta base, ela é diferente dessa daqui. Essa aqui tem uma coloração muito parecida com a do álcool. E provavelmente é uma base de álcool, de carburador álcool. O Venturi já está aqui quase saindo. Mesma situação. Tem que tirar o Venturi. Só que como ele não tem aqui a trava, ele já está muito para baixo. E isso aqui pode trazer problemas. Eu vou tirar ele aqui. Feito a desmontagem. Vamos ver. Vai ter que fazer uma ajustagem aqui para poder entrar o Venturi novo. Tem aqui a cavinha que vai ficar nessa posição. Mas a princípio agora é só desmontagem. Não tem muito segredo. Porque eu só queria ver o que tinha dentro. E aí, quando você for tirar o principal aqui também, não usa muito aperto.
senão você pode danificar ali alguma peça, ou a rosca, que ela é assim. Tem um estojo aqui, se apertar demais vai quebrar, isso é óbvio. Aqui nós já temos duas membranas, então é bem da hora. O princípio aqui tá legal. Esse aqui também é duas membranas. E aqui na minha mão eu tenho... Eu não sei se vai ficar legal, mas tem aí um 117 também. Não sei o porquê que usaram esse principal pequeno. O que eu sei é que não tem como isso aqui funcionar. Essa base ela tem somente um rasgo no sentido daqui do parafuso da mistura. E essa aqui, por sua vez, tem dois. Esse é do avanço, que vai ligado aqui. E o da mistura. Dessa dupla carburação, que agora vai ser 3426. Aqui, ó, já tem uma complicaçãozinha que tem aqui um enxerto na rosca. A rosca dá problema aqui, isso aqui nos carburadores é meio normal. Usar um spray ou alguma coisa. E aí coloca aqui dentro assim, ó. E aí você observa aqui se vai ter muita saída por aqui. Só tampar ali para fazer mais pressão. E aí é isso. Porque você pode ter uma entrada de ar falsa pelo parafuso. Isso aqui vira um inferno na dupla carburação. Até mesmo no pique 30. Também é complicado. Mesma coisa, eu vou colocar só o dedo aqui para fazer uma pressão. E agora aqui eu vou colocar o giclê. E vou colocar aqui assim. E vou colocar o spray. Com bastante pressão, não sai quase nada aqui. Se saiu, saiu muito pouco. Isso é muito bom. O que você tem que ficar atento é o seguinte: se sair muito, você pode ter uma entrada de ar falsa pela rosca do corpo do carburador com um parafuso de marcha lenta, tá bom? Então essa aqui foi uma desmontagem. Esse aqui eu não vou desmontar, porque pelo que eu tô vendo aqui tá tudo bacana. Talvez vai ter que fazer assentamento dessa esfera, mas isso aí eu tenho que fazer o teste ainda. E o primeiro de início vai ser resolver essas questões ali das agulhas, que não estão 100%, e a colocação do Venturi, que ele não é só chegar, empurrar e bater e martelar, não é assim que funciona. Tem que fazer um ajuste. E aí, assim que eu conseguir ajustar, então, provavelmente quando eu voltar ao próximo vídeo, já vai estar tudo no lugar. O ajustar que eu me refiro é o seguinte: essa peça aqui, ela não entra tão 100%, por exemplo aqui, tá? A mesma coisa acontece com o Venturi que a gente faz, porque às vezes tem uma sujeirinha, igual por exemplo tem várias aqui, e o Venturi, por ele ser um pouquinho maior, ele já não entra, ele quase entra, mas não entra, tá? Precisa de um pequeno ajuste.
Isso é perfeitamente normal e já esperado, tá? Se você é daqueles que acha que é só chegar e já ir montando, esqueça, tudo tem que ser ajustado. Então eu não vou perder tempo com isso daqui e também não vou fazer um vídeo tão longo mostrando como que ajusta isso daqui, tá? Essas juntas muito finas assim, eu não gosto, prefiro o outro modelo, que ela é um pouquinho mais grossa, e aí faz um ajuste melhor, tá bom? Eu espero que esse vídeo te ajude de alguma forma, tá? Sobre carburadores. Isso aqui só foi uma desmontagem de um carburador que ele veio 22 e a gente vai fazer o modelo 26. E óbvio que vai ter que trocar a giclagem, vai ter que fazer alguns ajustes, tá bom? Isso aqui não faz nenhum mal você ter uma rosca, uma bucha aqui ou na tampa. O que importa é que esteja plano, vedando corretamente. Isso aqui é um carburador recondicionado, só que o corpo está bem bom. Tem bastante material aqui para fazer plana e aqui também. Então tem tudo para funcionar bastante. Eu só não sei o porquê, mas já é esperado que eles não manda com uma giclagem já legal. Eles põem aí o que eles dá na cabeça deles. Uma outra coisa que eu falo é o seguinte, ó, essa esferinha ela vem com problema, sempre vem com problema. Eu não tenho uma vareta aqui para mostrar, mas se eu achar eu vou mostrar. Você coloca aqui, já tem folga, por isso que a gente está usando um outro tipo de acionador, tá bom? Mas eu já vi esse sistema funcionando bem com outros carros, eu não sei se foi embuchado, como que foi feito. Então por isso a gente vai usar esse sisteminha aqui. E é isso aí. Eu espero que esse vídeo te ajude de alguma forma e até um próximo vídeo.